Estudo sobre os benefícios do mamão para a saúde. O mamão é uma fruta de origem tropical que possui numerosos nutrientes e antioxidantes. Presta atenção neste vídeo, onde contamos todos os efeitos que poderiam ter no organismo de acordo com os estudos. O mamão é uma fruta cheia de poder e tem mais benefícios do que você poderia imaginar. Alguns estudos científicos avaliaram o efeito de seus nutrientes e antioxidantes em processos como o câncer, a inflamação e o envelhecimento. Neste vídeo, vamos dizer-lhe os seis melhores benefícios do mamão testado pela ciência. Não perca! Por que o mamão é importante? Sem dúvida alguma, a vitamina C é um dos pontos fortes do mamão, fornecendo um incrível 144% do valor diário recomendado por porção. Certamente, isso é maravilhoso como estimulante do sistema imunológico e como antioxidante dos radicais livres. Outras vitaminas incluídas são a vitamina A, 31% do valor diário recomendado, que se requer para uma pele saudável, membranas, mucosas e a visão. Além disso, é especialmente eficaz contra a degeneração macular. O mamão fornece 13% do valor diário recomendado de folato e boas quantidades de fibra e potássio, componentes essenciais nas células e no corpo, que ajuda a controlar a frequência cardíaca e a pressão sanguínea. O mamão contém 212 aminoácidos e várias enzimas, incluindo a papaína. Esta enzima tem um efeito anti-inflamatório no estômago, o que melhora a digestão e o desconforto estomacal. Propriedades nutricionais: o mamão é uma fruta aquosa com sabor doce que contribui com apenas 43 calorias por 100 gramas. Contém vitaminas do grupo B, B1, B2 e B3. Grande quantidade de vitamina C, bem como vitamina A e vitamina D. É uma fonte de fibra, contém minerais como sódio, potássio, cálcio, magnésio, fósforo, ferro, zinco e iodo. Seis benefícios do mamão para a saúde. Primeiro, previne o câncer. Os alimentos com quantidades elevadas de vitamina C têm sido associados ao menor risco de câncer. Assim, a vitamina C presente nos alimentos melhora a função do sistema imunológico, diminui o estresse oxidativo, reduz os níveis de inflamação e ajuda a bloquear e prevenir a formação e ativação de substâncias cancerígenas. Além disso, há indícios de que o licopeno que encontramos no mamão tem efeitos anticancerígenos que podem ajudar a prevenir diversos tipos de câncer e a retardar o crescimento dos tumores. Segundo, é um poderoso antioxidante natural. O dano oxidativo é um fator de risco para doenças como câncer ou doenças cardíacas e envelhecimento. O mamão também é rico em vários compostos antioxidantes, principalmente em carotenoides, compostos naturais que atuam como pigmentos e antioxidantes e são uma fonte de provitamina A. Terceiro, reduz a inflamação. A inflamação é um mecanismo natural que seu corpo usa para protegê-lo de infecções causadas por bactérias, vírus ou outros patógenos. Geralmente, todos os alimentos ricos em substâncias e compostos antioxidantes têm propriedades anti-inflamatórias em maior ou menor grau. No mamão, é o licopeno, entre outros carotenoides, que contribui para os níveis mais baixos de inflamação do corpo. Quarto, reduz o risco de doença cardíaca. Alguns estudos sugerem que o licopeno, graças à sua capacidade de combater os radicais livres e reduzir o estresse oxidativo, contribui para um menor risco de doença cardíaca. Por outro lado, o mamão também contém uma quantidade muito elevada de vitamina C, que também atua como antioxidante e que também demonstrou reduzir as chances de desenvolver doenças cardíacas e crônicas. Quinto, o mamão reduz as marcas do envelhecimento.
O envelhecimento é um processo que se desenvolve ao longo do tempo, mas que é acentuado pela oxidação. Assim, então, alimentos ricos em antioxidantes, como o mamão, podem reduzir os sinais de envelhecimento que aparecem em sua pele. Por exemplo, as rugas ou a pele flácida ao combater o estresse oxidativo. Além disso, foi confirmado que tanto a vitamina C como o licopeno melhoram a aparência da pele e reduzem as marcas do envelhecimento. Finalmente, a aplicação tópica de mamão também tem sido usada com resultados muito bons na cicatrização de úlceras e outras feridas da pele. Sexto, favorece a digestão. A papaína age como uma enzima digestiva, favorecendo a decomposição de alimentos. Além disso, existem evidências científicas que confirmam que o consumo de papaína pode prevenir os problemas de digestão. Em um estudo realizado com uma fórmula à base de mamão, os pacientes analisados mostraram uma melhora nos sintomas, como inchaço ou flatulências, graças ao conteúdo da papaína, substância que promove a digestão. Contraindicações. Apesar de todos os seus benefícios, não é recomendado consumir mamão se você tem problemas digestivos frequentes, está em um processo de diarreia, você está sendo tratado com diuréticos, sofre com pedra nos rins. Em conclusão, comer mamão é uma maneira excelente e deliciosa de combater doenças como o câncer ou doenças cardíacas. Inclua essa fruta em sua dieta como você mais gostar, fresca e ao natural, em suco ou smoothie ou até mesmo em saladas. Gostou das informações? Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para uma boa saúde.